cachaça, filho e mulher. É disso que o vaqueiro vem. É o vento. Cuida. Ui. Pega só meu chapéu aí. A rocha. Chapéuzinho caiu. Cuida, menino. O vaqueiro caiu, ó. E foi assim que aprendi a gostar do que é bom. A planta minha comida. Vejo numa vela uma claridade, uma certa luz muito especial. Pra andar sozinho pela mata dentro, sem tremer o vento que vem me assombrar. Fazer amor com uma vaca magra, que não tem a força pra se levantar. Sou animal, menino bicho, já pidei sete saco e vagabundo. Será normal viver assim, com um animal irracional? Não tem culpa, eu também te amo. Menino, um bicho. Mais uma canção, uma inspiração, nasce dessa sensação que você me dá. Cada vez maior minha aflição. Analise bem vocês e veja como dói. Eu sou a que se apagou, aquele vento forte que não levou a poeira do chão e as nuvens do céu. Eu sou aquela luz que se apagou, aquele vento forte que não levou a poeira do chão e as nuvens. A vida pode me levar onde for, mas jamais eu vou me esquecer do meu sertão, das minhas raízes, do cheirinho do café bem cedo e do cantar do galo. Vida que eu amo. Posso até mudar de vida, mas a vida não me muda. Eu nasci desse jeito, então vou morrer assim. Não tendo nem cidade que seja melhor que a roça, eu saí lá do sertão, mas ele não saiu de mim. É um litimo diferente. A minha infância foi muito simplesinha, mas não faltava nada pros meus pais e meus irmãos. Uns acordava cedo pra tirar leite do gado, os outros ia pro roçado que é pra não faltar o pão. Chegando em casa, mamãe tava cozinhando galinha de capoeira e feijão verde pra comer. Depois papai falava, agora cuidei estudar, que é para se formar e ser alguém quando crescer. Papai falava, agora cuidei estudar, que é para se formar e ser alguém quando crescer. Posso até mudar de vida, mas a vida não me muda. Eu nasci desse reino, então vou morrer assim. Não tem longe nem cidade que seja melhor que a roça. Eu saí lá do sertão, mas ele não saiu de mim. Só que ele viu chamega. A vida não me muda. Me lembro bem daquelas festas de gado, das pegas de boi no mar, das novenas de São José. Nunca me esqueço do forró com a menina, pois se eu tenho uma sina, essa sina é mulher. Nunca me esqueço do forró com a menina, pois se eu tenho uma sina, essa sina é mulher. Posso até mudar de vida, mas a vida não me muda. Eu nasci desse jeito, então vou morrer assim. Não tem luxo nem cidade que seja melhor que a roça. Eu saí lá do sertão, mas ele não saiu de mim. Posso até mudar de vida, mas a vida não me muda. Eu nasci desse jeito, então vou morrer assim. Não tem luxo nem cidade que seja melhor que a roça. Eu saí lá do sertão, mas ele não saiu de mim. Lê, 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 é o Lepim.
referendo. Olá pessoal aí do canal aí do YouTube, aí, que segue aí o canal do Venta de Chulapa. Tô aqui em mais uma cavalgada hoje aqui no Silpé, comemoração aqui os 280 anos aqui do Silpé. Vou deixar daqui a palavrinha aqui para o nosso vereador aqui, o Canoa. E aí, vereador Canoa. Olá, eu só tenho aqui a agradecer o apoio de todos. Estamos aqui com a nossa amiga Fernanda, nossa amiga Dailton, nosso amigo Márcio do canal Venta de Chulapa. Então quero agradecer a todos vocês por esse apoio, por essa organização. Hoje estamos, neste dia 28 de dezembro, comemorando 280 anos do nosso distrito de Silpé, em São Gonçalo do Amarante. É um projeto de lei criado pelo gabinete do vereador Canoa e sancionado pelo nosso prefeito. E hoje nós estamos fazendo essa linda festa com todos esses cavaleiros, porque nós não podemos deixar de esquecer essas pessoas que estão aqui participando conosco, porque aqui só está quem gosta, quem é amante do cavalo, quem cuida, quem dá de comer. Então eu quero aqui agradecer a Secretaria de Cultura, no nome do nosso secretário Cacá e do nosso secretário Cleilson, e eu quero agradecer a nossa gestão, em nome do nosso prefeito, professor Marcelão, pelo apoio. E quero agradecer principalmente a Deus e a todos vocês que compareceram e estão comparecendo nessa grande festa, que é o aniversário de 280 anos do nosso distrito de Silpé. Um forte abraço. E não esqueça de se inscrever lá no nosso canal do Venta de Chulapa, viu? Vamos se inscrever, galera. Tá uma curtidazinha, né? Vamos curtir. Pois é. Foi muito obrigado aí, pessoal. Pois é. Pois é isso aí, pessoal. Pois mais um vídeo aqui que eu estou postando aqui pra vocês. Espero que vocês gostem aí. Deixa aquele like. Vamos curtir, compartilhar. Se inscrever no canal do Venta de Chulapa. Viu, pessoal? Aí, ó. Até a próxima. Tchau.